Começou. Service Message of the Day. Não, filhão. Bota... Terrorista. Já apareceu. Service Message... Go. Terrorista. Amém. Começou? Começou. Vambora? Pera aí. Tô terminando de comer. Não, pera aí. Tô zoando, vai. Pera aí, olha só. Ah. Olá, internet. Aqui quem fala com vocês é Igor 3K. Vambora que eu vou te magoar. Não, já foi. Vambora. Cadê você? Tamo na Vila do Chaves, percebeu? É mesmo? É. Foi zoeira. Foi uma piada que eu não entendi. Tá parado aí, cara? Eu tava ajeitando as minhas coisas. Pera aí, o caralho. Porra. Tá, vambora. Pera aí. Beleza. É esse mouse novo que eu tenho é bonzão, hein? Vambora, vambora. Cara. Onde eu saio aqui? Por aqui, provavelmente. Ah, tá. Caralho. Moleque, tô no porão da Dona Clotilde. Eu tô numas escadas. Caralho, viado, o mapa do Chaves, que louco. Esse aqui tá maneiro, hein? É do Chaves mesmo, cara? É, cara. É. Ai, que maneiro. Cadê você, cara? Já chegou o disco voador, Igor. Não, tchau. Igor me matou de novo. Já chegou mesmo o disco voador, comeu teu cu. Disco voador aqui tá embrasado, cadê você? E acho que dá pra sair da vila, dá pra ir ali comprar uns churros. Olha aqui, que foda. Muito foda, moleque, esse mapa. E tem aqui a máquina de chuva, não, de suco, de refresco. Cara, que doideira, quem fez isso, cara? Sei lá, cara, toma. Caralho, desculpa. Eu jogo muito mal esse jogo, dá não, Nico, dá não, velho. Vem, cara, cadê você? Ah, tô dentro. A galinha, foda-se você. Matei a galinha, peraí. Ah, diabo, me deu na cara, mané. Toma! Caralho, tô... Ah, não, não, essa arma aqui não dá não, essa arma aqui não dá não. Merda. Pô, tô de Rambo. Morreu, mané. Morri. Caralho, tu morreu de Rambo. Rambo é uma das piores jogos da arma. Você usa muito o radar? Me dá umas dicas aí, cara. Eu nunca jogo. Não, é, como tá só eu e você, o radar faz pouca diferença. Matei? Não. Morreu de pistola, mané. Vem na cá, moral. Por que a gente não joga contra as pessoas igual pessoas normais? Porque você vai morrer igual o diabo ruim, cara. Vai ser pior ainda. Não, é. Sei lá, pode ser. Cadê Vamos você? Vamos lá. Eu tô perdendo de quanto, Igor? Tá 8-1. Não, não sei. Ô, oh, toma, Igor! Toma na cara! Eu não consigo nada, você manda headshot toda vez. Qual é a arma boa? Não, eu tô com uma arma merda, então eu tô usando aqui. É. Minhas armas estão piorando cada vez que eu renasço. É, né? É arma aleatória. Ai! Ali, nossa! Essa, uma só, viado! Que merda, hein? Escopeta de combate. Essa daí é pica, moleque. E você? Isso. Desculpe. Puta que eu parei. Tiro nas costas. Porra. Peraí. Eu vou entrar na casa do seu Madruga pra ver qual é. Caralho, arrebentei a porta. Caralho, que moleque, jovem muito... Ainda. Jovem ainda. Caralho! Desculpa! Ah, cara, tu me deu na cara também. Velho será, velho não, será, não, aqui, velho não. Será. Deixa eu pegar aqui. Mata a galinha. Cadê você, cara? Eu tô... Aqui! Morri. Morto. Eu tô morto! Que moleque, merda. Tá muito maneiro essa vila, Bruno. Fala sério. Porra, maneiríssima, hein? Bem se eu tivesse falado, eu nem ia perceber. Ai, caralho. Toma! Diabo, me deu 4 tiros. Doeu, viado. Vou fugir, eu vou comprar um churro. Então vai. Um suco que é de groselha e tem gosto de tamarindo. Ué, tu correu? É claro. Vem cá, cara. Cagado de fome. Pera aí. Ah! Oh. Ai, acabou a minha vamos missão. Começar. Vamos começar aí. Vamos. Não precisa. Vamos. Não precisa. Desculpe. Ah. Porra, achei que você ia... É, sim. Honrar o nosso tratado. Vamos ver. Caralho. De Versalhes. Que caralho. Cadê eu, Bruno? Onde você tá, cara? Que ninja! Ah! Toma! Droga! Furei! Eita! Caralho, eu tô lá... Ih, caralho. Eu tô com uma arma imprópria pra isso. Porra, esse é muito maneiro, hein? Toma!
Desculpe. Ah, agora tá fudido. Vai tá na... boas horas. Caralho, moleque, a casa da Dona Clotilde parece mesmo um antro de bruxa, viado. Muito, muito foda. Tem um porão, cara. Caralho, que mapa irado, Bruno. Maneiríssimo. O episódio da casa da Bruxa do 71 é muito bom, né? É, então, isso aqui tá retratando igual o bagulho. Toma! Toma o quê, cara? Se você me dá headshot toda vez, por isso que eu não consigo te matar? Não, pô, você tá dando tiro ruim, pô. É, muito obrigado. Aí! Chega aí, irmão. Ah, filho da puta! Chega essa aí, 12 irmão. Aí é muito tensa, moleque. Morte é certa, meu. É. De você, Bruno. De pistolinha. Na pistolinha? Como é que eu vou usar o sniper? Não, você tem que ter uma sniper. Mas se você apertar o Q... Eu tô perguntando porque eu tô com uma sniper, né? Como eu tô direito. Ah, tá. Então é só... É, botão direito. Não, já peguei. Olha só, o Q, aperta o Q. É do lado do W. Ué, aqui eu mudo de arma. É, você muda de arma. Então você consegue trocar de arma rapidamente, tá ligado? Ah, mas pelo rodelo do mouse aí também rola. Caralho. Oh yeah! Lindo! Pena que eu não gravei. Puta que pariu, cara. Foi só na mira lá do... The Snipes. Ah, é? E você, Bruno? Caraca aí. Toma, de pistola. Tô amarrando, cara. A gente tem que jogar mais CS. FPS é muito legal. Desculpe, Bruno. Espero que dê muito view. E você, cara? E você, Bruno? Vem cá, cara. Cara, eu tô... A gente é amigo. Eu tô no México. Moleque, tá esse mapa tá irado demais, moleque. Entrei na casa do Kiko. Desculpe. Opa! Ai! Como assim, cara? Skill. Putz, que porra! Ridículo. Desculpe. Tá. Esse Bruno é uma piada. Por aqui, eu não vou mais morrer não, agora só vou te matar. Então tá, então vem. Caraca, doeu, moleque. Obrigado, chega aí. Chega aí, irmão. Entendi. Tá com medo? Com medo? Te esperando. Tá me esperante? Tô esperante. Agora eu vou ter que ir até aí, então. E você, Bruno? Eu tô passeando. Tô ligado. Tô no barril. Escondido no barril. Ah, desculpe! Foi pela casa, né? Ai, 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 esse Bruno. Desculpe. Puta, cara, tá rápido, hein, velho? O bagulho é doido. De você, Bruno? Tem que abandonar o GTA e ficar nesse jogo aqui. De você, Bruno? Vambora. Tá jogando de headset, Bruno? Como assim? Claro. É importante, né, cara? Porque pra você ouvir de onde eu tô vindo. Ah, não tô. Putz, como? Eu não tô. Deixa eu botar aqui o... Na... Porra, foda-se. Agora vai ser em headset. Você me escuta, então? Eu escuto seus passos, pô. Porra, então eu sou meio deficiente físico nessa porra. Mais ou menos, é. Eu não tenho audição. Que merda. Mata a galinha. Obrigado por caguetar onde você tá. Ah, é. Só que não deu jeito. Cantou, irmão. Ai, ai, ai. Tá, vamos brincar. Matei galinha. Essa agora foi mentira. Não foi mesmo. Só que foi dentro da casa. Eu disse dentro da casa? Droga. E você, cara? Não! Caralho. Bruninho! Onde é que eu tô? Olha o cara aí, olha o cara aí! Ah! Eu pensei que não fosse morrer, mano, caralho! Ganhei! Oi, acabou o tempo.
Ih, muito bom. Acabou o gameplay ou a gente vai mais uma? Não, vamos mais, pô. Demorou.